Fumaça, fogo e desespero. Tá lá não, tá lá não! Keila ficou desnorteada ao ver as chamas e a patroa dela presa na casa ao lado do restaurante de comida chinesa, que fica no setor Nova Suíça, em Goiânia. Quando eu saí ali, na área, o fogo já estava lá na sacada, lá de cima do quarto dela. Aí eu comecei a desesperar, destranquei o portão, passei por rumo do fogo e vim destrancar o portão, pedi socorro para tirar ela de lá, de dentro, que ela estava lá dentro, ela ficou para trás. Essa outra vizinha também ficou em choque diante da fumaça e dos gritos de socorro. Eu achei que fosse um acidente. Aí os cachorros começaram a querer sair para fora. No que eu abri o portão, já vi só aquela fumaça de fogo e o povo gritando. Gritando, gritando, pedindo socorro. Ninguém tinha chamado bombeiro, nem polícia, nada. Porque ninguém sabia o número, porque todo mundo ficou desesperado. Nenhum vizinho ou funcionário do restaurante ficou ferido. Já Edmar Ferreira da Fonseca, Fabiano Lacerda Ribeiro e André Michel Fernandes Oliveira, que faziam o abastecimento de gás GLP transportado neste caminhão, se queimaram bastante. No rosto, no braço, no cabelo, né, que pegou mais. Eles foram levados para o hospital. Uma funcionária do restaurante inalou fumaça, mas não precisou ser internada. Nós a atendemos aqui no local com a nossa equipe de resgate e ela já foi liberada. O fogo começou durante o abastecimento de gás na central que fica na parte externa. As chamas atingiram a fachada e um pedaço do teto do restaurante. Estava tendo uma transferência de gás da empresa que fornece gás para o restaurante, uma transferência do caminhão para os vasilhames do restaurante e, a priori, houve um vazamento seguido de incêndio. Os bombeiros gastaram cerca de 10 minutos para controlar o fogo. Nesse período, o trabalho se concentrou principalmente em impedir que as chamas chegassem até o caminhão que fazia o abastecimento de gás. Parte da mangueira ficou danificada. A equipe da empresa responsável pelo abastecimento de gás esteve no local. Ninguém quis gravar entrevista, assim como o dono do restaurante. A ocorrência foi atendida com 11 viaturas, 25 bombeiros, que gastaram 6 mil litros de água para controlar o incêndio. A perícia deve afirmar o motivo do acidente. O trabalho de abastecimento de gás exige protocolos de segurança. São procedimentos técnicos que as empresas adotam, né? Elas têm protocolos para fazer esse serviço e com certeza a gente imagina que os protocolos estavam sendo seguidos. A gente espera e acredita, né? Mas infelizmente houve essa fatalidade.